Uma boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas à Câmara Municipal de Taubaté para esta audiência pública. Nesta noite discutiremos o tema geração de emprego e investimentos no município de Taubaté. A audiência é esta que é uma iniciativa do vereador Guará Filho, que compõe a mesa nesta noite e que terá a presidência do excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Taubaté, o vereador Boanerji. Compondo a mesa também com o vereador Boanerji e o vereador Guará Filho, temos a presença do presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté e região, Cláudio Batista, conhecido como Claudião. Temos também aqui representando o presidente da CIT, da Associação Comercial e Industrial de Taubaté, o senhor Ricardo Vilhena, representando o senhor José Antônio Sound Júnior. Contamos ainda com a presença do senhor Aldrey Cândido, que ele é secretário-geral do Sindmetal. Sindmetal, que é o Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté, conhecido como PIO. Contamos ainda, compondo a mesa, com a presença do senhor Cirineu Júnior, ele que é coordenador do CSE, que é o Comitê Sindical de Empresa da Volkswagen. Contamos ainda aqui com a presença do senhor Marcelo Vilela, que é coordenador da Comissão de Fábrica da Volkswagen. Acompanhando os trabalhos desta audiência, agradecemos aqui ainda a presença da vereadora Lorene, que está conosco esta noite, e mais uma vez de todas as senhoras e aos senhores que acompanham esta audiência. E a partir deste momento, a condução dos trabalhos fica a cargo do excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Taubaté, o vereador Boanerji. Muito boa noite a todos. Essa audiência será dividida em duas partes, sendo que na primeira as autoridades irão expor suas considerações e na segunda abriremos a palavra aos vereadores, que terão 5 minutos para suas considerações. Abriremos também espaço para os munícipes para que possam trazer seus questionamentos e outras considerações sobre o tema desta audiência. Para que possam participar, peço que cada munícipe se inscreva com os servidores Tiago e Larissa, aqui à minha esquerda, né? Para que os nossos trabalhos transcorram de forma organizada, contamos com a colaboração de todos os participantes para que evitem apartes e outras interrupções àquele que estiver fazendo uso da palavra. Chamamos agora o primeiro participante a fazer uso da tribuna, o senhor Marcelo Vilela, coordenador da Comissão de Fábrica da Volkswagen. Bom, muito boa noite à mesa, ao presidente da mesa, o vereador Boanerji. Boa noite ao povo de Taubaté, boa noite ao público presente na Câmara, no auditório. Boa noite ao presidente Cláudio, ao secretário Pio Júnior, ao presidente da CIT, ao vereador Guará e ao povo taubatiano que nos assiste nesse momento. Com muito orgulho que estamos aqui presente na Câmara hoje, nessa audiência pública, para referendar um grande acordo que foi feito entre os trabalhadores e a Volkswagen no Brasil. Esse acordo, graças a Deus, ele vai gerar muitos empregos para a cidade. É um acordo que ele tende a trazer um futuro próspero para a cidade. E diante de toda a crise, toda a dificuldade que a gente vê diante dos nossos vizinhos, com muita dificuldade conseguimos um acordo que vai servir como referência para muitas outras empresas na região e no estado de São Paulo, e se não até no Brasil. Então, agradeço a todos pela presença. E boa noite.
Chamamos agora a participar da tribuna o senhor Cirineu Júnior, coordenador do CSE Vox, Comitê Sindical de Empresa. Boa noite a todos. Quero aqui agradecer a presença ao presidente Bonerges, a vereadora Lorene, o vereador Guará Filho. Boa noite a todos do plenário. Boa noite, presidente Cláudio. E é um prazer estar aqui hoje representando os trabalhadores da Volkswagen para mostrar o trabalho que nós estamos fazendo no dia a dia e, com esse acordo, garantir o futuro do emprego na Volkswagen Taubaté. Boa noite, obrigado a todos. Chamar agora o senhor Aldrey Cândido, secretário-geral do Sindicato dos Metalúrgicos. É o PIO, conhecido como PIO, né? Muito boa noite, os munícipes presentes hoje. Quero saudar a nossa direção que está presente hoje, meu pai também que está presente aqui no plenário. Quero saudar aqui o nosso companheiro Bonerges, presidente da Câmara, companheiro Guará e a companheira aqui Lorene, pela iniciativa de a gente estar fazendo esse fórum, junto com a CIT também. É muito importante aí nessa situação que Taubaté passa hoje, com desemprego, com falta de renda, né? Então, o sindicato preocupado com a situação de Taubaté veio junto com a Câmara Municipal, junto com o prefeito da cidade, organizar esse fórum de desenvolvimento para fazer a cidade de Taubaté melhor. Lembrando, companheiros, a luta de Taubaté é a nossa luta também. Muito obrigado, parabéns a todos aí. Chamar agora a fazer parte da tribuna o senhor Ricardo Vilhena, diretor para o desenvolvimento da indústria, representando aqui o presidente da CIT, o senhor José Antônio Saldi Júnior. Muito boa noite a todos, presidente Bonerges, Guará Filho, Moreni, demais presentes aqui hoje. Eu queria, na verdade, mais parabenizar a iniciativa aí, o acordo que foi feito, né? A gente está vendo tanta notícia ruim de desemprego, de problemas em todas as áreas, né? As empresas passando por dificuldades enormes e refletindo diretamente nos empregos. E uma iniciativa dessa é de ser parabenizada mesmo, precisa ser louvada. E nós vamos trabalhar junto, empresários, trabalhadores, todo mundo junto, para poder fortalecer a economia e, com isso, fortalece a cidade, fortalece todas as pessoas, né? Então, na verdade, uns parabéns aí que eu queria deixar em nome da Associação Comercial a essa iniciativa e a todos vocês. Obrigado. Obrigado, senhor Ricardo Vilhena. Chamar agora o senhor Cláudio Batista, presidente do Sindicato do Metalúrgico. O Claudião, aqui do meu lado. Boa noite, em nome da Lorene, onde eu cumprimento todas as mulheres. Uma boa noite, vereadora. Gostaria de aqui também desejar uma boa noite ao Bonerges, presidente dessa casa, ao Guará Filho, vereador que foi responsável por essa audiência e é importante para a nossa cidade,
ao nosso colega, companheiro Ricardo Vilhena, da CIT, manda um abraço nosso lá para o Saldi, parceiro nosso, sempre está presente conosco. Em nome ali dos meus representantes do sindicato, o Pio, o Juninho e o Marcelo, cumprimentar toda a sociedade, a direção do sindicato que está presente, mais a sociedade que veio aqui nos prestigiar, e desejar uma boa noite para todo o povo taubatiano que está aqui nos prestigiando através da audiência na TV Câmara. Temos que ressaltar a importância dessa atividade que nós estamos desenvolvendo hoje e agradecer muito o companheiro vereador Guará Filho, que a gente teve uma oportunidade de vir aqui na audiência, na verdade, do Geinha, onde o Geraldo estava apresentando, e nós tivemos a oportunidade na tribuna de deixar uma mensagem para a população, e atentamente os vereadores ficaram e prontamente interessados naquilo que a gente tinha para demonstrar e colocar para a sociedade a visão do sindicato e a visão que os trabalhadores têm em relação a essa conjuntura que nós estamos vivendo no país. Eles prontamente e mais rapidamente possível deram a oportunidade de construir essa audiência. Nós lamentamos aqui o número e a ausência dos outros vereadores, mas eu tenho certeza que eles ou estão ocupados ou, porventura, ainda pode chegar ao longo do decorrer, e eu tenho certeza que eles estão assistindo e tenho certeza que sabe da importância desse fato que nós estamos desenvolvendo hoje. Também eu queria que, antes de iniciar as minhas apresentações e antes de iniciar a desenvoltura do nosso bate-papo, que eu quero entender assim como um bate-papo de construção da nossa cidade, né? A cidade de Taubaté, que eu adotei como cidade para desenvolver e ajudar a construir, e é daqui que eu tiro o meu sustento, né? Então, eu não sou um cidadão taubatiano, mas me considero aqui do seio dessa cidade, que é uma cidade maravilhosa, uma cidade privilegiada entre a Serra da Mantiqueira e a Serra do Mar, no eixo Rio-São Paulo, com todas as oportunidades para aqueles empresários que desejam atuar e ter um desenvolvimento e fazer a cidade crescer. E nesse ensejo, eu também aqui já lembro a pessoa do excelentíssimo prefeito da cidade, Ortiz Júnior, que esteve aí ao longo desse último ano contribuindo muito, inclusive dando a oportunidade de eu poder falar em nome dele em diversos fóruns em relação ao desenvolvimento da cidade e o crescimento aqui da nossa cidade. Então, isso é muito importante. A gente começa a ver os atores políticos da cidade a entender a importância e o papel do sindicato, e vale ressaltar que o sindicato não é o Claudião, não é o Juninho, não é o Pio, o sindicato é o conjunto dos trabalhadores, né? Nós somos apenas o aparelho de retransmissão do desejo daqueles trabalhadores. Então, nós estamos aqui externando tudo que a gente fala aqui, o fruto daquilo que os trabalhadores entendem como importante e o papel que eles possam vir a ter na cidade, a cidade onde muitos deles nasceu e muitos deles procuraram crescer e se desenvolver. Então, a gente vem aqui numa responsabilidade enorme de tentar transmitir e tentar mostrar aquilo que o trabalhador pensa, aquilo que o trabalhador vê e aquilo que é possível a gente fazer e desenvolver no município de Taubaté. Então, mais uma vez, eu queria agradecer ao presidente da Câmara, que cedeu esse espaço através do Guará, a vereadora Lorene, que está aqui. Temos que enaltecer. Hoje nós tivemos um evento, Lorene, no sindicato, que foi o evento das mulheres, tem muitas mulheres ali. Foi um evento bem substancial, com auditório cheio, várias mulheres das mais diversas idades, e onde eu falava para os meus amigos que nós nos sentimos um pouco aquilo que a mulher sente quando ela adentra dentro de uma fábrica. Porque nós tínhamos um plenário lotado de mulher, com apenas meia dúzia de homens, né? E eu, que estou tão acostumado a falar, tão acostumado a desenvolver um raciocínio, né? Me apresentaram para toda aquela mulherada ali na frente, eu me senti
pequeno, intimidado. Então, eu me coloquei no papel delas, como elas devem se sentir ao adentrar dentro de uma fábrica, né, com milhares e centenas de homens, né, olhando, às vezes até provocando, né? Então, eu me senti naquela condição e eu me sinto mais um defensor dessa situação, de que as mulheres, elas querem direitos iguais, elas querem igualdade, elas não querem tomar o lugar do homem. Então, eu falo assim, a mulher não quer ser igual ao homem, ela quer o mesmo direito, porque o homem tem as suas características e as mulheres têm as suas características, né? E a dificuldade que as mulheres enfrentam tem que ser sentida por todos os homens da sociedade, porque a mulher, ela tem a dupla jornada, né? E hoje eu fiz uma brincadeira, eu falei assim, não tem como eu representar ou ter o mesmo sentimento de uma mulher, porque eu não sou mulher, eu não sinto a dor do parto, graças a Deus, mas todas elas falam que é muito dolorosa, né? E nós, homens, não temos essa sensibilidade. Então, elas precisam de representantes, no caso você, para estar representando elas nos mais diversos espaços, assim como nós temos diretoras do sindicato que representam essas mulheres. Não que nós não podemos defender, nós até podemos, mas sentir aquilo que elas sentem, nós não temos a capacidade. Ainda não, né? E eu ainda brinquei um pouquinho mais, falei assim, ainda a mulher não consegue ter o filho sozinho, mas já tem estudo que está trabalhando o gene da mulher para não precisar nem mais do espermatozoide masculino para gerar um filho. Aí eu falei, aí é o final do mundo, aí é o final do mundo. Mas, né, brincadeiras à parte, mas é importante a gente valorizar a mulher, o papel da mulher, a dupla jornada que ela tem. Nós estamos no mês da mulher, hoje nós tivemos a abertura, os sindicatos metalúrgicos estão fazendo 60 anos esse ano, do dia 18 de agosto. Nós temos diversas atividades que nós vamos estar desenvolvendo ao longo desse ano e nós tivemos o privilégio de abrir essas atividades dos 60 anos do sindicato com essa plenária com as trabalhadoras da nossa categoria. E foi muito interessante, foi um evento que durou lá aproximadamente umas 5, 6 horas. Terminou com um evento onde elas puderam ali fazer, dar uma sacudida no esqueleto. Teve lá um grupo de dança que foi lá, né? E aí deu uma provocadinha nelas, dá uma mexida, pá. E interessante é o seguinte, tinha várias senhoras com idades aí acima de 50, 60 anos nessa atividade. Então, foi muito rico aquele fórum, né? Quem teve a oportunidade de participar sabe do que eu estou falando e consegue ter a sensibilidade de entender a feminilidade ou essa essência da mulher. E foi muito bom e eu queria aqui enaltecer e mais uma vez parabenizar todas as trabalhadoras que tiveram lá naquele espaço e toda a nossa diretoria e todas as meninas da nossa diretoria que organizaram esse evento maravilhoso. Dando aqui continuidade e já dando entrada aqui na nossa apresentação que nós viemos fazer aqui hoje, né? Eu lembro que nós fizemos um primeiro fórum do desenvolvimento local, onde nós levamos a Bandeirante. Nós tínhamos um problema, nós temos um problema, né, de energia no município, que a Bandeirante está aí desenvolvendo alguns projetos. E ali no distrito do Piracanganguá, que é onde nós temos várias das nossas empresas alocadas ali naquela região, com dificuldade. E aí é importante o poder público saber que a falta de energia ou a falta de capacidade de energia gera um prejuízo enorme para aqueles empresários. Então, um pico de energia de um minuto faz com que eles percam mais de horas de produção, né? Então, essa infraestrutura é fundamental, porque hoje o processo ele é muito automatizado, ele é muito robotizado. Então, eu sou um profissional de manutenção, assim como o Marcelo, meu colega, também é. Então, nós sabemos a dificuldade quando dá um pico de energia para você restartar todo o processo. Isso quando você não perde todas as peças que estão dentro do processo, e aí é pior, porque daí você tem que fazer a limpeza e a manutenção da máquina para depois voltar a rodar. E foi um fórum bem interessante, o Júnior participou conosco, o prefeito da cidade,
A Bandeirante foi muito solícita, contribuiu bastante, e naquele fórum nós fizemos uma discussão muito grandiosa, que culminou nesse segundo, que já tem um terceiro e que já está programado um quarto fórum. Então, você começa a movimentar os atores da sociedade para que eles possam se sensibilizar com aquilo que vai trazer o desenvolvimento da nossa região, que essa é uma das bandeiras desse sindicato, né? A bandeira desse sindicato, desenvolvimento regional e a questão da qualidade, segurança e saúde do trabalhador com as suas remunerações, sendo elas aumentadas. É lógico, todos nós queremos uma PLR maior, queremos um salário maior. E a visão do empresariado, nós temos que sensibilizar ela no seguinte sentido. Não adianta o empresariado querer diminuir os ganhos do trabalhador, porque senão não vai ter quem compre os produtos dele, né? Para que tenham uma noção daquilo que nós estamos falando, um período dos últimos 4 meses, de dezembro a março, foi mais de 245 milhões dos trabalhadores da indústria metalúrgica de Taubaté injetado na economia. Então, nós não estamos falando de qualquer coisa. Nós vamos ter a oportunidade de apresentar ali um pouco desse histórico. E aí eu vou pedir um pouco de paciência para o público que está assistindo, porque às vezes é um pouco chato, às vezes é um pouco monótono, mas é fundamental e de extrema importância que todo mundo possa conhecer aquilo que nós estamos falando, daquilo que nós estamos discutindo, né? Então, para que tenham uma ideia, a nossa base metalúrgica hoje, nós representamos 13.414 trabalhadores metalúrgicos da cidade de Taubaté, a grande maioria, e nós devemos ter aí por volta de uns mil que são das outras cidades que o sindicato representa. Isso não é o cenário que nós gostaríamos de apresentar aqui, porque no ano de 2013 nós tínhamos 27 mil metalúrgicos na cidade. Então, nós estamos falando de 14 mil metalúrgicos a menos, deixando de colocar dinheiro na economia, sacrificando os poderes públicos, porque esse pessoal sai da empresa, então ele vai precisar da sustentação do governo, vai precisar de ter condições mínimas para que ele possa poder construir ou arrumar um novo emprego. Então, isso é uma situação que é de extrema importância que o poder público saiba. A nossa cidade, ela está encolhendo a receita da nossa cidade. Para que tenham ideia, o orçamento da cidade de Taubaté desse ano é o mesmo do ano de 2012. Nós estamos falando de 7 anos de distância, o orçamento é o mesmo. Como que a cidade vai sobreviver para os próximos anos? E com essa sensibilidade é que eu venho falar com todos os vereadores dessa casa, que eu tenho falado com o prefeito, que eu tenho falado com a sociedade, que eu tenho falado com os empresários. Nós precisamos todos darmos as mãos para construir o desenvolvimento e o crescimento de Taubaté. Como eu apresentei para vocês, 13.414 mil metalúrgicos é metade daquilo que nós tínhamos em 2013. Nós temos na cidade 216 empresas ligadas ao segmento metalúrgico. Nós tínhamos 220. Tem 4 que se esvaiu, para não falar que foram mais, porque outras chegaram. Mas então, ainda em número de empresas, nós temos um número razoável. Mas em número de trabalhadores, não. O nosso sindicato, ele realiza mais de 100 assembleias nessas empresas. E nós estamos falando das empresas de maior porte, porque essas empresas de menor porte, de 2, 3 trabalhadores, que aparentemente parece que não dá resultado para a economia, mas para que vocês tenham ideia, elas perfazem aproximadamente 2.000 trabalhadores. Ou seja, quase que 20% do número de trabalhadores que nós temos na nossa categoria. E essas empresas, é as empresas que nós mais temos que dar atenção, porque é onde menos benefício ela tem, menos direito eles têm, menos condições de trabalho eles têm, menos segurança eles têm,
Nós temos a nossa categoria com 19 comitês sindicais de empresa, que é um nível de organização diferenciado, que é diferenciado. Lá nós temos representante, lá você discute tudo o que você possa imaginar, desde o copo de água até uma PLR, passando pelo salário, passando pela saúde, pela segurança, porque nós temos diretores qualificados e preparados para estar atuando nisso. E essa qualificação e essa determinação que esses diretores têm, eles vêm dessa nossa organização. E nós precisamos que a sociedade entenda como funciona isso, porque muitas vezes, e essa é uma questão que a gente faz, é de mostrar para a opinião pública qual que é o verdadeiro papel do sindicato. O que que o sindicato de verdade pode fazer pela sociedade? O sindicato pode fazer tudo. Ele é um instrumento que ajuda na organização da sociedade. Ele ajuda na defesa da democracia nos mais diversos campos, nos mais diversos aspectos que nós possamos imaginar. Tanto é que, olha aqui, lógico, não é todo sindicato que tem a organização e tem a pungência que um sindicato metalúrgico de Taubaté tem, né? Por conta da história, por conta... começa a partir de nós que estamos aqui hoje. Ele começa a partir de 1959, quando alguns desbravadores ousaram afundar um sindicato, né, com muita dificuldade, com pressão política, com pressão da polícia, com diversas coisas, passaram por diversos momentos na história, com perseguição, prisão, morte. Tudo isso aconteceu para que o sindicato chegasse com essa pungência aqui até hoje. E hoje, infelizmente, nós estamos vendo medidas do governo querendo acabar com os sindicatos. Mas acabar com o sindicato é acabar com o poder de mobilização ou com o poder de cobrança da sociedade. Então, a gente vê a mídia falando diversas coisas sobre a questão do sindicato. Pá. Existe sindicatos, sindicatos, isso é uma verdade. Mas nós não podemos colocar tudo no mesmo balaio. Nós não podemos colocar que as situações dos diversos sindicatos são iguais, porque elas são diferentes. Nós temos que valorizar esses guerreiros que se dispõem a fazer a luta pela sociedade sem ter resultado financeiro nenhum. Porque quando o cara entra no sindicato, você não tem um salário. Você tem aquele seu salário que você ganha na empresa. Fora isso, você não tem mais nada. Então, o cara se dispõe a fazer essa luta em função da sociedade, e a sociedade, às vezes, nem sabe disso. Às vezes, olha o cara lá e fala, não, tá lá, sossegadinho, na sala. Mas é árduo o trabalho de cada diretor de sindicato. Então, eu faço questão de ressaltar, porque nós temos vários diretores. Sem falar os problemas familiares. Eu estou ali com a minha esposa, minha filha, né? Mas é um problema sério, porque você precisa de uma companheira que consiga e tenha a capacidade de entender que você está se dispondo a representar os trabalhadores e você tem um compromisso. E muitas das vezes, em função desses compromissos, você deixa de fazer aquele compromisso familiar. Então, não é tão simples assim. E tanto é que você vê que muitos diretores de sindicato acabam perdendo a mulher no meio da jornada, porque a mulher não consegue entender. Graças a Deus, eu tenho uma companheira que ela participa ativamente atrás dos bastidores e entende a luta que eu faço. Né? Então, não é tão simples, né? E aqui eu queria relatar um fato, que esse fato, e aproveitar a presença dela e da minha filha que está ali, porque no dia que a minha filha nasceu, eu não estava nem presente, porque eu estava fazendo uma luta pelos trabalhadores. Então, essa é uma coisa que eu vou carregar para o resto da vida e não tem como compensar. Não tem como compensar. Como vários diretores já passaram por diversas situações, às vezes está numa luta, numa batalha, pá, falece um membro da família, uma esposa fica doente e você está tão distante que não tem condição de ir ali naquele momento, né? Aconteceu comigo, então faço questão de relatar, porque é uma coisa que eu carrego e vou carregar para o resto da vida, né? Eu não vi o nascimento da minha filha. Eu conheci minha filha depois de mais de 10 horas que ela tinha nascido. Então, isso é marcante para mim, né? Mas é importante a gente relatar porque... e até externar e falar da força e da importância da esposa que eu tenho. Voltando aqui para os acordos celebrados, nós celebramos aproximadamente
nesse ano já 89 acordos. Sem assembleias, 89 acordos. Nós ainda estamos em 3 meses. Atendimento lá no nosso departamento jurídico, que é a assistência que a gente dá para o trabalhador, 216. Então, assim, esse sindicato é um sindicato ativo. É um sindicato que luta pelo seu sócio, pelos trabalhadores, luta pela cidade, luta pelo conjunto da sociedade. Né? Nós realizamos as mais diversas campanhas, campanha do agasalho, campanha Natal Sem Fome, ajudamos a igreja, ajudamos a comunidade de bairro, ajudamos nas eleições da comunidade de bairro, ajudamos a formar as associações de bairro. Tudo isso esse sindicato faz. E a sociedade não tem noção disso. Aí você fala, mas qual o fundamento do sindicato fazer isso? O fundamento do sindicato fazer isso é para que a gente possa cada vez mais emancipar a sociedade, emancipar o cidadão, para que ele seja capaz de viver autonomamente. Nós não podemos ter uma sociedade totalmente dependente. Nós precisamos que a sociedade conquiste a sua autonomia, conquiste a sua liberdade. Mas nem sempre as pessoas têm condição disso. Então, nós precisamos auxiliá-los. Nosso sindicato, nós temos os nossos canais de comunicação, né? O Facebook, o site, o jornal, a rádio, o YouTube, informativos, clipping. Tudo isso no sentido do quê? De fortalecer a nossa categoria, subsidiar com informações, para que eles possam multiplicar essas informações na sociedade, quando as nossas informações já não chegam direto na sociedade. E se vocês acompanharem, e eu peço para que vocês acompanhem as informações que o sindicato divulga, porque ali são as informações fundamentais para que a gente possa se emancipar e fazer a nossa organização cobrando aquilo que tem que ser cobrado dos poderes públicos, apoiando naquilo que tem que ser apoiado nos poderes públicos e organizando a nossa sociedade para que a gente possa ter uma sociedade mais democrática, mais justa, mais igualitária. Né? E aí a gente entra no tema tão esperado e tão batalhado por essa direção e esperamos que os nossos poderes públicos, os nossos empresariados, e aqui está o representante da CIT, né? As universidades, as igrejas, todos os fóruns onde tem a sociedade organizada possa nos ajudar a travar essa batalha contra o desemprego. Olha aqui para que a gente possamos ver. Ó. Desemprego é o maior em 7 anos em 13 capitais do país, diz o IBGE. Agência do IBGE, março de 2019. Indústria de São Paulo e de outros 5 estados tem queda em janeiro. Pobreza cresce e atinge 55 milhões de pessoas no Brasil. Nós não podemos fechar os olhos a isso que está acontecendo no país, porque o reflexo disso está batendo diretamente aqui na cidade de Taubaté. Quem aqui não tem um parente que está desempregado procurando emprego? Quem aqui não tem alguém na família ou algum amigo ou algum vizinho que está desempregado e está necessitando e muitas vezes até passando fome? Então, a sociedade precisa ter esse olhar, os empresários precisam ter esse olhar, os poderes públicos precisam ter esse olhar. De que a nossa cidade, ela está minguando. O nosso sindicato está fazendo um trabalho incansável, fazendo acordo, discutindo com o empresário, e nós não furtamos de nos discutir, e esse é um paradigma que nós estamos quebrando. Porque, assim, acostumaram a mostrar o sindicato como inimigo do patrão. Eu não sou inimigo do patrão. Isso é um paradigma gigantesco. Eu não posso, e eu sempre falo assim, eu não posso matar a vaca que eu tiro o leite. Eu tenho que engordar ela para cada vez mais eu tirar o leite. Então, esse é um jargão que eu uso sempre com os trabalhadores. Não vamos matar a vaquinha, vamos fortalecer essa vaquinha para que a gente possa tirar leite durante muito tempo. Agora, o fortalecimento da vaquinha, eu tenho que domar ela também, né? Porque senão ela esconde, né? Aqui, muita gente aqui conhece esse velho ditado da roça, aquele negócio da vaca esconder o leite, ela esconde o leite. E o patrão também esconde o leite. Então, nós precisamos trabalhar para que ele distribua o leite para todos nós.
Né? Então, esse é o nosso papel, o papel do sindicato. Então, eu vou em diversas reuniões com os empresários, sento em diversas mesas, eu não tenho problema de sentar enquanto representante do trabalhador em qualquer mesa, com qualquer representante do Estado ou do governo. Inclusive, esse é o meu papel enquanto presidente do sindicato. Só que isso você precisa mostrar para o trabalhador que esse é o seu papel. Porque o trabalhador, é lógico, nós temos uma direção do sindicato, então cada um tem seu papel. O meu papel tem que ser um papel institucional, que é de conversar com os poderes, é de conversar com os empresários, é de conversar com as universidades, com a sociedade organizada, com a associação Amigo de Bairro. Para quê? Para que toda a sociedade tenha a visão de que o sindicato não é o bicho papão. O sindicato, na verdade, ele é o ator que pode ajudar na emancipação da sociedade. E é isso que a gente tem feito ao longo desse período. Você acha que eu não sinto a dor quando eu passo no sinal e tem um cara lá que muitas vezes eu conheci e o cara está lá pedindo um real? Né? Muitas das vezes, não me importa o que ele vai fazer com esse um real. Né? Muitas das vezes as pessoas passam e desprezam, mas aquele um real pode fazer. Eu estou com a minha consciência tranquila, meu papel eu faço. Certo? É lógico que eu não quero que todo mundo fique, mas às vezes aquilo ali pode ser um diferencial de muito. Então, eu acho que as pessoas precisam ter mais sensibilidade, não simplesmente tratar. Às vezes você não precisa dar um real, mas uma palavra, algum gesto de carinho pode ser o diferencial para aquela pessoa que está ali. Porque eu não acredito que as pessoas queiram viver à margem da sociedade. Eu não acredito que a pessoa quer morar debaixo da ponte. Eu não acredito que a pessoa quer estar num estado de flagelamento. Mas, às vezes, as situações obrigam disso. Então, o meu papel é o quê? Procurar a criar e construir oportunidade junto com os poderes públicos, os empresários, para que essas pessoas tenham uma nova oportunidade na vida. Porque nós estamos vendo muitos amigos, e aqui tem vários amigos aqui, estamos vendo muitos amigos nossos que não estão tendo condição mais de sustentar sua família. Será que nós já nos colocamos no lugar de alguma dessas pessoas? Será que nós já nos vimos ou colocamos algum parente nosso nessa condição? Então, assim, nós podemos fazer a luta, nós podemos fazer tudo, mas nós não podemos perder uma coisa, a humanidade. Nós não podemos perder a humanidade. Nós, para que tenha ideia dessa questão do desemprego, né? Nós fizemos um acordo na Volkswagen, gerou ali 80 empregos provisórios. A Volkswagen abriu para que pudesse se inscrever. 15 mil candidatos inscritos para 80 vagas em uma semana. Olha o reflexo do desemprego. Não tem como falar. Eu insisto nessa questão de mostrar para a sociedade o tamanho do nível de desemprego que nós temos, porque se nós não fizermos, se nós não trabalharmos juntos, nós não vamos conseguir. Então, assim, vários munícipes, gaste o dinheiro na cidade. Gaste sua renda aqui na cidade, porque ela vai reverter para todos da cidade. Eu sei que de vez em quando nós precisamos fazer um passeio, mas não dá para você pegar o valor da PLR e falar assim, ó, peguei a PLR, vou descer tudo lá para Caraguá, Ubatuba, vou gastar tudo lá. Gasta uma partezinha lá, mas gasta a parte aqui na cidade. Porque senão a cidade também não tem condição de sustentar e de fazer o desenvolvimento. Aí, o dinheiro entrou, aí nós vamos cobrar o prefeito, vamos cobrar os vereadores. E aí, qual a política que nós estamos fazendo? O que nós estamos fazendo para o desenvolvimento? Então, nós temos que ter toda essa visão de que a roda da economia só gira se todos nós alimentarmos ela. O poder público, o poder privado, os trabalhadores, as trabalhadoras, o cidadão e a cidadã. A indústria de Taubaté, para que vocês tenham ideia, e por isso que eu falo da pungência do sindicato, 70% das indústrias da cidade de Taubaté são metalúrgicas. 70%. Ou seja, só 30% não são metalúrgicas. Isso mostra a importância do setor metalúrgico na cidade e da visão que os poderes públicos têm que ter em relação a essa questão do setor metalúrgico. Porque se o setor metalúrgico morrer na cidade de Taubaté, nós não teremos mais indústria. Nós não teremos mais indústria em Taubaté.
ir na contramão daquilo que o governo fala, e aí o governo federal, se não tiver indústria, não tem economia sustentável. Tem que ter a indústria. Só que os empresários estão entrando na política do governo, deixando de investir, vou vender e vou viver de renda. Porque não está compensando ter, ser mais empresário no país. Eu vou vender a minha empresa e vou viver de renda. Assim como agora está aberto para que qualquer estrangeiro possa comprar terra no país. Aí vem lá o chinês, vem o japonês, vem o americano, compra a terra dos grandes produtores no país. Os grandes produtores vão pegar aquele dinheiro, vão aplicar no mercado de capital e o povo brasileiro perde a sua soberania. Então, assim, uma atenção que eu peço para toda a população é que tenham atento a toda a política que está sendo feita no país. É uma política de desconstrução. Nós podemos mudar tudo isso? Eu não sei, mas nós temos que tentar. Porque se nós não tentarmos, o país vai à bancarrota e de tabela, todos os municípios, todos os estados, todos os bairros. Então, nós precisamos fazer um trabalho muito consciente disso. Nós, metalúrgicos, ainda nesse campo da economia, nos últimos, de dezembro até março, os acordos e as negociações que nós fizemos despejou na economia de Taubaté 245 milhões. Esse é um número considerável para o município. Só que até quando nós vamos se não tiver empresa? Até quando nós vamos continuar isso? Isso daqui eu estou falando só renda direta, estou falando só do dinheiro do trabalhador, não estou falando dos impostos que a prefeitura cobra, não estou falando nada disso, não estou falando de nenhum encargo, estou falando só dinheiro líquido, corrente na mão do trabalhador, para girar a economia. Isso daqui nós estamos falando de 4 meses. Então, o desenvolvimento local e integrado é fundamental para que a gente possa avançar nisso. E nesse sentido, quando a gente fala de desenvolvimento integral e local, nós estamos falando para vocês, por exemplo, do fórum que nós vamos realizar na semana que vem, na Igreja do Povo, aonde nós estamos trazendo o setor patronal, através da Volkswagen, que nós fizemos um acordo com a Volkswagen, conforme vocês sabem, depois nós vamos apresentar um pouco essa questão do acordo com a Volkswagen. Nós fizemos esse acordo, mas nós não pensamos só na Volkswagen. Nós pensamos o seguinte, nós precisamos desenvolver o parque industrial e o parque tecnológico. E aí, nesse acordo, nós conseguimos, junto à Volkswagen, que ela abrisse o seu portfólio de negócio para as empresas. Não é qualquer coisa. A Volkswagen é uma multinacional alemã e você conseguir, num acordo, que a Volkswagen, junto com o sindicato, construa um fórum para apresentar para os empresários e as possíveis empresas qual é o negócio, como eu faço para entrar e o que eu preciso para entrar nesse negócio. A Volkswagen tem fornecedor no país inteiro, no mundo inteiro. Mas nós podemos pegar parte desse quinhão para Taubaté. Eu não sei se isso vai acontecer, mas nós estamos ousando, fazendo esse evento e construindo a oportunidade para que as empresas possam enxergar. Então, nós estamos fazendo um fórum para juntar os empresários e falar assim, ó, o que que você faz, o que que eu posso fazer, como que nós podemos integrar, porque através disso pode gerar emprego na cidade. O prefeito está envolvido nesse fórum também, faço questão de ressaltar aqui, todo mundo sabe das diferenças políticas entre eu e o prefeito, mas é o que eu sempre falo, eu não tenho diferença em relação àquilo que é o objetivo da nossa cidade, que é o crescimento e o desenvolvimento. As divergências minha, do prefeito ou de qualquer vereador, ela fica no campo das ideias e dos debates no fórum que nós vamos participar. Agora, no intuito de fazer a cidade crescer, de alavancar a cidade, nós estamos todo mundo de mão dada. O prefeito já entendeu isso, os vereadores já entenderam isso, que esse sindicato, ele veio para fazer um papel de cidadão, um papel de desenvolvimento e de ajudar na construção e no crescimento. O sindicato tem muito acúmulo, tem bastante conhecimento, nós temos diversos
diversas pastas que nos ajudam no desenvolvimento. Então, nós temos a pasta da imprensa, nós temos a parte da assessoria política, nós temos a pasta da economia, através do DIEESE, que pode nos ajudar com diversos campos. Inclusive, é muito importante que a gente possa estar aqui, já vou dar uma meio de pedinte aqui para vocês, que nós vamos precisar desenvolver um fórum para conversar um pouco da reforma da Previdência, e se a gente puder o espaço dessa Câmara, lógico que a gente vai fazer todos os trâmites, puder utilizar esse fórum, eu acho que é muito importante a gente construir isso. Nós estamos ainda alinhando com os atores, porque muito provavelmente terá um fórum em São José e um fórum aqui em Taubaté, para todos os sindicatos e todas as empresas do Vale, todos os órgãos que quiserem participar. Então, nós queremos contar com a participação efetiva de todos, porque nós não vamos trazer qualquer estudo para vocês. Nós vamos trazer um estudo que foi apresentado na Câmara dos Deputados, lá em Brasília, um estudo extremamente grandioso, com muito, muito rico de conteúdo, e mais alguns especialistas para que possam fazer um debate bem amplo com a sociedade do que significa essa reforma da Previdência. Porque eles estão falando da reforma da Previdência, mas estão esquecendo que nós estamos falando da Seguridade Social. Nós estamos falando da Seguridade Social, que movimenta bilhões. E o objetivo é tirar esses bilhões que seriam destinados à população para destinar para outras categorias, para outro espaço. E aí, aquilo que está ruim, que nós estamos falando, vai piorar. E por que vai piorar? Você tem um aposentado ali. Você encolher a aposentadoria dele, como que o município vai arrecadar? Como que o comerciante vai vender? Vai vender para quem? Aí o companheiro se acidenta lá na fábrica e ele fica afastado, não tem dinheiro. Como que ele vai alimentar a família? E como que o dinheiro vai entrar na economia? Então, esse debate, ele é muito mais amplo do que parece. Não é simplesmente chegar e falar assim, ó, tá aposentando com 55 anos, com 53 anos, com 60, com 70, ou não vai nem aposentar. É muito maior esse debate. É muito grandioso e precisa ser debatido com seriedade. Não do aspecto que estão apontando. Inclusive, nós vamos recorrer a todos os vereadores dessa casa, quem são os deputados deles que estão lá em Brasília. Porque nós queremos fazer, queremos que eles façam coro com a sociedade. Porque essa conta não pode ficar no colo da sociedade. Porque se ficar, aquilo que está ruim vai ficar muito pior. Mas muito pior mesmo, né? Então é fundamental. E aí, para o futuro, e é fundamental, e aí eu falei que eu ia entrar um pouco nessa questão do acordo que nós fizemos lá na Volkswagen, e aí eu vou entrar nesse tema que é muito importante todos os munícipes saber, né? Em 2013, 2012, nós tínhamos um acordo com a Volkswagen sobre uma plataforma que chama MQB. Essa é a plataforma global da Volkswagen, que hoje já está aberto para todo mundo. Mas o nosso sindicato era um sindicato antenado, corria atrás de tudo. Nós sabíamos que isso ia ser o futuro da Volks. Em 2012, nós fizemos um acordo lá para ter essa plataforma. Infelizmente, a sociedade não entendeu, os trabalhadores não entenderam a dimensão disso. Ou o trabalhador até entendeu, mas ele falou assim, ó, vocês já fizeram tanto, não tem jeito de essa situação ficar ruim? Vamos dar oportunidade para outras pessoas entrarem, né? E não vai piorar, o que pode é melhorar. Infelizmente, a vida política não é assim, vocês sabem que não é assim. Não é desse jeito, fala assim, ó, você tem aqui, mas se entrou outro e falar, eu quero mudar, eu mudo. São leis, são acordos. E, infelizmente, adotaram a política de mudar esse acordo e nós perdemos a plataforma. E com a perda da plataforma, nós perdemos um turno de trabalho na Volkswagen, o que equivaleu de 5.700 trabalhadores que nós tínhamos na Volkswagen em 2013, a gente ter 3 mil trabalhadores agora, em 2019. Foi só isso que foi feito nesses últimos 4 anos. 2.700 trabalhadores na Volkswagen, você multiplica isso por 5, são 13.500 trabalhadores no município de Taubaté. É só disso que nós estamos falando. Um simples acordo,
Um simples canetada modifica a história da cidade. O que nós estamos falando é que nós tínhamos uma fábrica de 3 turnos e caímos para uma fábrica de 2 turnos. Nós assumimos com o desafio de que assim, e muito claramente, a nossa direção que assumiu 20 de novembro de 2017 tinha uma missão exclusiva, que era trazer a plataforma MQB para Taubaté para poder garantir o futuro da Volkswagen aqui no município de Taubaté. Sem essa plataforma, nenhuma fábrica da Volkswagen no mundo vai existir mais. Porque hoje, os empresários, eles falam de economia de escala. E a plataforma MQB, ela é uma plataforma mundial. Ou seja, todos os carros da Volkswagen no mundo vão ter a mesma tecnologia. Isso acontece o quê? Você diminui os custos. E quando eu tenho uma plataforma que ela é local, o custo dela fica inviável. Então, precisa mudar a plataforma. E quando eu falo em plataforma, precisa estar claro que eu não estou falando de veículo. Eu não estou falando de veículo, eu não estou falando de carro, se é o carro A, B, C, D. Eu estou falando da plataforma e com essa plataforma eu simplesmente coloco um chapéu nela e dependendo do chapéu que eu colocar, é o nome do carro que vai ter. Isso é essa plataforma MQB, para ficar mais claro para os ouvintes, para aqueles trabalhadores que não têm conhecimento do que é a plataforma MQB. E nós tínhamos esse desafio. Trabalhamos fortemente para isso, conseguimos, nesse ano, lograr o êxito de trazer essa plataforma MQB. O que significa essa plataforma MQB para Taubaté, para os trabalhadores metalúrgicos de Taubaté? Significa longevidade. Significa que nós estamos falando que nos próximos 10 anos, nós não teremos como encolher. Nós só teremos chance de crescer, de alavancar. Encolher, não mais. Se nós não tivéssemos a plataforma, nós correríamos o risco de minguar e até fechar. E quando a gente fala em fechar, alguns trabalhadores, alguma sociedade acha assim, não, o prédio da Volkswagen ali não vai existir. Não é isso. Quando fala de fechar, é o seguinte, a Volkswagen de Taubaté se tornar uma unidade de fornecimento. Então, você tem uma prensa, que é fruto do acordo que nós fizemos, você tem uma prensa que é a prensa mais moderna do mundo. Então, você pode estampar a lataria para todas as fábricas da Volkswagen. Pode secar a demanda, barato. Você tem uma pintura que é a mais moderna. Pega a lataria, pinta e manda pintado, barato. Agora, na hora que você fala, vamos armar o carro. Opa, você falou em tecnologia, falou em custo, robô, ponto de solda, ponto de tudo. Aí você fala, não, agora vamos montar o carro. Opa, você está falando de tecnologia, de alta tecnologia, porque você precisa do sistema de arrefecimento, você precisa do sistema de injeção, você precisa do sistema de tecnologia de integração do veículo, você precisa de robô, você precisa de processo, você precisa de programas. Então, esse é o cara. Então, isso daí não existiria mais. É dessa parte que eu estou falando, que é o fechamento. Só que essas duas áreas que eu falei para vocês, uma equivale a 50% do número de trabalhadores na fábrica e a outra equivale a 25% do trabalhador na fábrica. Então, se você tiver uma fábrica com 100%, você vai ficar com a fábrica 25%. Então, esse é o fechamento da fábrica. Não é o fechamento, você fala, ó, a Volkswagen foi embora. Não vai. Só que não vai produzir mais veículo aqui. Não iria. Poderia não produzir. Mas com essa negociação que nós fizemos, nós garantimos que nos próximos 10 anos, com certeza, nós não teremos problema. Mas nós não podemos deitar. Não podemos deitar. Temos que continuar fazendo as discussões e estar antenado às tecnologias que estão vindo, porque senão nós vamos perdendo o portfólio e perdendo a força. Então, agora eu falo para o pessoal assim, falo assim, ó, nós entramos no jogo de novo. Agora o jogo é disputado. Nós tava fora do jogo, tava vendo todo mundo jogar. Agora não, agora nós vamos entrar no jogo. Agora, para entrar no jogo, nós precisamos ter preparado. Nós precisamos ter condicionamento físico. E esse condicionamento físico e essa musculatura que a gente fala é a capacidade de articulação. E aí entra o papel fundamental do sindicato. Qual é a visão política que o sindicato tem?
O que o sindicato está pensando para a sociedade? O que o sindicato está pensando e o que o sindicato está estudando que está acontecendo no mundo inteiro? Para que a gente tenha a melhor estratégia para se posicionar e garantir. Sozinho o sindicato vai conseguir? Não vai. Por isso que nós temos parceria com a UNITAL, com o DIEESE, com a Anhanguera, com a Câmara Municipal, com a Prefeitura, com a CIT e com os mais diversos órgãos de discussão. Então, o sindicato, ele é um instrumento fundamental que, se bem utilizado, pode trazer resultado. Se não for bem utilizado, você vai perder os resultados. E aí, o que que essa plataforma garantiu para nós aqui de Taubaté? Com essa plataforma, nós garantimos a vinda do Polo e do Polo PA, que é um produto feito na Anchieta, que será compartilhado com Taubaté. Além disso, nós trouxemos um veículo exclusivo para Taubaté. Então, nós estamos falando de uma plataforma que pode fazer qualquer veículo, mas que nós temos 3 veículos garantidos. Além disso, nós falamos assim, ó, tem um carro, né, que é muito famoso, que é o Gol e é o Voyage, né, que ele pode vir nessa plataforma. Se a fábrica for colocar esse chapéuzinho em algum carro chamado Gol e Voyage, tem que ser em Taubaté. Não pode ser em outro lugar. Então, primeiramente, a discussão é com Taubaté. Por quê? Ninguém aqui na sua consciência vai achar que a Volkswagen vai mandar o carro que mais vende dela embora do planeta, certo? E nós temos que garantir que se esse carro vai continuar existindo, ele tem que continuar sendo Taubaté, porque é o que fez a Volkswagen de Taubaté até hoje. Agora, atente-se, sem plataforma, esse carro não existe. Então, a plataforma, ela é a estrutura para que os carros existam. Então, nós já tivemos várias mudanças de plataforma do Gol, né? E aqui vou externar algumas. Nós tivemos lá o Gol BX, depois nós tivemos o Gol Bolinha, agora nós temos esse Gol G7, que já foi G5, já foi G6, está no G7, agora é G7,5, é isso? 6,5, né? E nós podemos ter o Gol G7, G8, G9, G10, eu quero que tenha eternamente. Mas se eu não tenho a plataforma, eu não tenho nada disso. Então, o fundamental era trazer isso. E fazer um acordo dessa complexidade, o Claudião, o Juninho, o Marcelo, o Pio, a direção do sindicato, não teria condições se não tivesse a participação fundamental de todos os trabalhadores e trabalhadoras. Desde o primeiro dia que a gente entrou naquela fábrica como representante dos trabalhadores, em novembro de 2017, nós começamos a construir com os trabalhadores. Nós precisamos trazer a plataforma, precisamos discutir, e fomos envolvendo o trabalhador, e assembleia, e discussão, e plenária, e assembleia, e discussão, e plenária, e envolve prefeito, envolve câmara, vai envolvendo todos os atores da sociedade para falar que isso era o fundamental e importante. Importante para a cidade de Taubaté. Com toda essa mobilização, com todo esse envolvimento e com toda a participação dos trabalhadores, não poderia ser diferente o resultado. Nós conseguimos, no momento contraditório de todas as montadoras do país, aonde nós vemos aqui do lado a GM falando que, ó, se não fizer esse acordo aqui, fecha a fábrica. Nós viemos aqui na nossa própria base, a Ford falando assim, ó, estamos com dificuldade, nós fomos lá, fizemos um acordo, né? Que foi aquilo que foi possível para garantir. E na Volks, nós tivemos a oportunidade de construir junto com os trabalhadores durante 1 ano e 2 meses o consenso daquele acordo que é e será, pelo menos nesse ano, um acordo de referência no Brasil inteiro. Porque é um acordo que você trouxe as plataformas, você trouxe os carros,
você trouxe salário, você trouxe PLR, você trouxe estabilidade no emprego, você garantiu que a cidade de Taubaté não sofra mais tanto o quanto vem sofrendo, porque nós poderíamos sofrer imensamente se nós não fizéssemos esse acordo. Tinha uma responsabilidade enorme e gigantesca no peso de alguns diretores, no, nas costas de alguns diretores de sindicatos, né? Nós somos 92, de construir esse acordo junto com os trabalhadores, envolver toda a sociedade, envolver todo mundo para que isso trouxesse um fruto enorme para os trabalhadores. Nós conseguimos êxito nisso, que foi essa plataforma MQB, que a gente já começa a ver as discussões dentro da fábrica, já começa a ver os planejamentos, já começa os engenheiros estudar, já começa o nosso povo sentir um cheiro já da novidade que vem por aí. E com certeza, assim que a gente trouxer essa plataforma, sem sombra de dúvidas, o número de trabalhadores na Volkswagen vai aumentar. E se o número de trabalhadores na Volkswagen aumentar, o número de trabalhadores na cidade de Taubaté vai aumentar. Porque nós podemos ir para cima e para baixo, mas a Volkswagen ainda é a maior empregadora de Taubaté, ainda ela é a indústria que mais as indústrias metalúrgicas orbitam em torno dela, e nós precisamos cuidar com bastante carinho, bastante responsabilidade, para que a gente possa estar trazendo êxito êxito e segurança para todos os trabalhadores e trabalhadoras. Eu acredito que a sociedade ela está tendo a maturidade de entender a dimensão disso. Esse acordo não é um acordo tão simples, ele é um acordo complexo, e que ele foi construído literalmente a quatro mãos, com a participação direta dos trabalhadores, e por isso nós logramos o êxito de conquistar um acordo tão favorável, porque nós conseguimos sensibilizar os empresários, conseguimos sensibilizar a sociedade, conseguimos sensibilizar os trabalhadores, e esse conjunto teve a condição de construir os mais diversos, esse acordo com tanta diversidade e com tanto êxito para o conjunto dos trabalhadores. Eu queria, Odercides, passar o vídeo da Assembleia aqui, primeiro, para que todos pudessem entender um pouquinho da dinâmica do que foi o acordo. Tem como a gente passar aí, por favor? É só para que os telespectadores e o povo que está aqui possa entender a grandiosidade daquilo que foi feito. Mais de 3 mil trabalhadores e trabalhadoras e uma decisão. O futuro da Volks em Taubaté. Nós nunca deixamos de ouvir o desejo e a vontade da categoria. A Assembleia, do dia 20 de fevereiro, marca um novo capítulo na história da Volks em Taubaté. Os metalúrgicos aprovaram a implantação da plataforma MQB na fábrica, com produção exclusiva de um novo SUV e produção compartilhada do Polo. Companheiros e companheiras que concordam, por favor, levantem as duas mãos. Por favor, companheirada, permaneça erguida para registro. Companheirada, está aprovado o investimento em Taubaté. Vamos para a luta, vamos agora garantir os nossos direitos e lutar pela nossa democracia. Além do pacote tecnológico, o acordo também garante avanços nas cláusulas sociais e econômicas, com data base anual e valores progressivos de PLR. Eu acho que nós não podemos perder nunca mais esse tipo de modelo sindical, onde o verdadeiro dono do sindicato, que é o trabalhador, participa. A participação dos trabalhadores foi decisiva para o sucesso do acordo. Foram mais de 10 reuniões, plenárias e assembleias que fortaleceram os representantes na mesa de negociação. E ver uma assembleia hoje com essa aprovação para a gente é muito gratificante. E o principal, quem construiu isso foi o trabalhador. Agora com essa plataforma nova a gente consegue aí ter mais um fôlego pela frente aí e deixar mais os trabalhadores mais confortável. Além da plataforma,
teve uma ajuda financeira, porque é o que mais o trabalhador sente, né? É uma vitória histórica, vai ficar marcado na história desse sindicato, vai ficar marcado na história da cidade. Eu acho que é fundamental e foi uma vitória fenomenal do conjunto dos trabalhadores. Então, pessoal, esse é um pouquinho do... obrigado. Essas palmas são para vocês, trabalhadores na Volkswagen, que ajudaram a construir isso, e para a direção do sindicato e todos os atores que participaram. Mas isso é um pouco daquilo que é a essência do sindicato e que o sindicato tenta construir junto com os trabalhadores, para que a sociedade possa entender mais a vida e não simplesmente só aquilo que a televisão fala, que o sindicalista é o sapo barbudo, radical, que quer quebrar tudo, e na verdade não é isso, né? Nós queremos que tenha uma justiça social, nós queremos um desenvolvimento social e queremos que os nossos direitos sejam garantidos, porque afinal de contas, se os nossos direitos forem garantidos, a cidade vai crescer, a cidade vai se desenvolver e todo cidadão vai poder almejar e lutar por um lugar ao sol. E é isso que nós acreditamos. Eu gostaria de agradecer aqui esse espaço. Tinha dois assuntos que eu vou só de en passant aqui, não vou adentrar dentro deles, mas vou só de en passant para que os trabalhadores possam saber que nós estamos fazendo essa luta, que é um pouco dessa questão da Seguridade Social e um pouco da MP, que quer acabar com os movimentos sindicais no país, que é fundamental para a transformação da sociedade, assim como nós pudemos apresentar. Você põe aí para mim, Adercide, rapidinho. Então, agora, nós, é importante a gente reafirmar para a sociedade que nós somos contra essa reforma da Previdência. Inclusive, amanhã, nós vamos estar numa caravana indo para São Paulo fazer um grande ato contra a reforma da Previdência, né? Porque a reforma da Previdência, ela, na verdade, é a Seguridade Social, que é financiada por toda a sociedade mediante os recursos provenientes do orçamento da União, dos Estados, do Distrito Federal, município e das seguintes contribuições. E isso é importante, ó. É a contribuição sobre a folha de pagamento, sobre a receita e o faturamento, o lucro das empresas, o COFINS, o CSLL, o concurso de prognósticos, loterias e apostas de qualquer natureza, das importações de bens ou serviços. Então, o orçamento que é responsável pela Seguridade Social, ela não é simplesmente o pagamento dos trabalhadores. E é aí está o porquê o governo quer fazer a reforma. Porque o que ele fala lá é de 65 anos, mas você não vê ele falar dessas coisas, porque isso daqui vai... Essa tributação que é tirada de toda a população, para onde vai na hora que você fazer a reforma da Previdência? E estudos já falam que em 10 anos isso pode chegar a mais de R$1 trilhão. A mais de R$1 trilhão. Você vai tirar esse dinheiro da economia? Vocês já pensaram na atrocidade que vai acontecer na economia do país se você tirar R$1 trilhão nesses próximos 10 anos? O que que a população vai fazer? Como vai girar a economia do país? Porque todo esse dinheiro, ele retorna. Ele retorna para a sociedade quando vai para a mão do cidadão. E esse dinheiro é para ir para a mão do cidadão. E é isso que esse governo não quer. Então, nós somos contra a reforma previdenciária por conta disso. Aqui nós temos um gráfico que depois nós podemos deixar com o pessoal aqui da Câmara para que possa fazer um estudo mais detalhado. Nós também já estamos aqui trabalhando para a gente fazer aquela próxima da Previdência. Então, eu queria só passar de antemão que o sindicato não é contra simplesmente por conta da questão da aposentadoria. Nós somos contra o pacote como um todo. Isso não serve para o país. Não serve para o trabalhador, mas não serve para o país também, porque isso é um retrocesso para o país. Nós não vamos ter mais como financiar a indústria, a economia, o comércio do país, porque você vai tirar todo esse dinheiro da economia. Na sexta-feira é o Dia Nacional de Luta pela questão da aposentadoria, nós vamos estar lá. E aí vem o segundo ataque do governo, porque como nós estamos sendo contra, é R$1 trilhão que vai para o bolso do governo, nós estamos sendo contra, então o governo está fazendo questão de fazer o ataque aos sindicatos através dessa medida provisória 873, né? Que ela quer acabar com a organização sindical.
O sindicato não serve, o sindicato é o bandido, nós queremos acabar. E você acaba de várias formas. Primeiro, não existe democracia sem representação sindical dos trabalhadores e trabalhadoras, que tem esse direito garantido pela Constituição Federal. Então, o que nós queremos dizer com isso? É que isso é inconstitucional. O governo não pode fazer isso. E ele está fazendo, passando por cima de todas as leis, de todos os direitos que existem no país, inclusive da Constituição Federal. Possui dispositivos inconstitucionais que atentam contra a liberdade sindical e também contra a Convenção 51 da EIT. E aí, do que nós estamos falando? Nós estamos falando o seguinte: ele está interferindo na organização dos trabalhadores. O trabalhador falou assim: eu quero ser sócio, quero contribuir. E nós fazemos um acordo com as empresas que essa contribuição ela é feita através de desconto em folha de pagamento, com autorização do trabalhador. E o governo está falando assim: ó, o acordo de vocês não serve mais para nada. É o seguinte, você vai ter que agora pegar o boletim lá no sindicato e você pega o seu boletim e vai lá no banco e paga. Só que cada boletim desse, sabe quanto que é para o sindicato? R$ 9. Cada boleto custa R$ 9. Tem sócio que contribui com 10. Que jeito que o sindicato se sustenta para fazer toda essa estrutura e toda essa luta que nós precisamos? Então, é assim, os trabalhadores não vão aceitar isso de forma nenhuma. O trabalhador contribui. E ele já falou, pode descontar no meu salário lá. E a fábrica tem um acordo com nós, vai ter que garantir isso. E nós vamos fazer a luta intransigente, porque nós não podemos aceitar o fim do movimento sindical. Isso, o nosso sindicato, que tem uma estrutura e que tem condição de fazer luta. Agora, você imagina aqueles sindicatos pequenos ou aqueles sindicatos que estão atrelados ao governo. Como, por exemplo, servidor público. O governo está falando que não vai fazer, eles não vão ter repasse. Que jeito que vai funcionar o sindicato? Você vai aniquilar os direitos do servidor público no país, porque não vai ter sindicato para fazer a luta. Então, só de en passant, nós estamos fazendo a luta, precisamos do apoio de todos e contamos com todos vocês. Muito obrigado, estou à disposição. Obrigado ao Claudião Batista, né? Claudião. Eu confesso que você quase tirou um 10 na sua apresentação, mas eu vou denunciar você aqui. Você, reproduzindo a sua fala, lá atrás, quando você fazia uma referência às mulheres, aliás, muito justamente, você disse assim, está aqui em ata, está gravado isso. Muitas vezes a gente estava na luta aí à noite e uma das mulheres ficava doente. A impressão é que você deixou é que você tem mais que uma. Você está... Não, você deixou aí. Você quer acabar comigo. Você deixou aí, pois é. Ela não percebeu, mas eu falei que ia te denunciar. Tá certo? Aí, viu? É isso aí, o dedo duro. Então, muitas vezes, uma das mulheres ficava doente e eu tinha que sair. Pô, aí pegou mal. Aí você deu uma derrapada, meu irmão. Tá certo? Obrigado pela presença das mulheres aí. Você foi muito feliz aí nas suas colocações, viu? Bom, queria registrar aqui a presença do assessor do vereador Dentinho, o Wanderson Abud, o turquinho, né? O turco que está aí. E além das autoridades aqui já nominadas pelo protocolo, que fazem parte da mesa, queria anunciar aqui também a presença do senhor Isaac do Carmo, assessor jurídico do Sindicato dos Metalúrgicos de Taubaté, a quem eu estendo a tribuna, caso o senhor queira se pronunciar. Primeiramente, boa noite a todos que acompanham aqui a TV Câmara, boa noite aqui a todos os companheiros metalúrgicos e metalúrgicas presentes. E quero agradecer a oportunidade, né, e prestigiar aqui, parabenizar a Câmara na presença do presidente Boanerges, do Guará Filho aí, que tem a sua luta sindical, além da vereança aqui também, na história, né, e cumprimentar o presidente do sindicato, companheiro Cláudio, o qual estenda toda a direção, e dizer que eu tenho a felicidade aí de estar assessorando juridicamente o sindicato desde novembro de 2017, e tenho visto o trabalho árduo de toda a direção, sempre o companheiro Cláudio como a locomotiva do sindicato, como é presidente,
em um ano e meio ter trazido tantas conquistas aqui para a nossa categoria, visto que muitas vezes, como ele disse aqui, a população não consegue enxergar a importância do sindicato para trazer investimento, acho que o sindicato não tem essa responsabilidade e nós vivemos nos últimos anos essa situação, né? E o Cláudio, então, há pouco tempo, conseguiu recuperar esse dinamismo do sindicato, junto aos poderes públicos, à prefeitura, aqui à Câmara, especialmente trazer de novo a confiança do empresariado também no movimento sindical, porque essa confiança é recíproca, né? Não adianta o empresário trazer investimentos se ele souber que não tem um sindicato aqui que possa sentar, negociar, debater. E no jurídico, a gente passou também muita angústia no início, né? Como foi colocado aqui, só para atualizar, esqueceram no digitado do número 7, o número de atendimentos em 2018, e aí nós estamos falando de homologações especialmente, foram 2.716 no sindicato. E isso representa, infelizmente, o dado preocupante que foi passado aqui pelo presidente do sindicato, companheiro Cláudio, mas não tenho dúvida que com ele à frente da categoria, junto com os poderes públicos aqui eleitos na cidade, Taubaté pode viver nos próximos anos uma conjuntura mais favorável e retomar uma história e o protagonismo de geração de emprego e desenvolvimento econômico e social. Então, parabéns aqui pela atividade da Câmara, do sindicato, de todos os trabalhadores e trabalhadoras aqui presentes e que possamos realmente, na próxima vez que o Cláudio vem aqui, não só trazer 80 empregos, como já é muito na conjuntura que nós estamos vivendo no país, mas trazer aí números ainda maiores de geração de emprego e renda em Taubaté. Parabéns a todos e obrigado pela oportunidade. Boa noite. Obrigado, Isaac. Declaro encerrado as inscrições dos munícipes e já vamos começar a chamar aqui o primeiro munícipe, a primeira munícipe inscrita, que é a senhora Ilona Mel. Espero ter pronunciado, ter feito a pronúncia certa aqui. Mel. Deixando claro que os munícipes terão 2 minutos para cada um deles fazer as suas considerações e claro que nós teremos uma flexibilidade dependendo do tema aí. Por favor, senhora Ilona. Agradeço boa noite a composição da mesa, aos munícipes também, os metalúrgicos. Eu vim para Taubaté em 79. Sei a dificuldade que eu vim, porque eu vim com 14 anos, com meu pai, que ele veio com a Volkswagen para cá e veio trabalhar aqui. Trabalhou arduamente. Ele ia, às vezes, para São Paulo e Ipiranga, ao mesmo tempo. Conseguiu fazer uma faculdade e se aposentou. Depois que terminou a faculdade, teve que se aposentar, pegar bengalinha de ouro, porque já não tinha mais idade para isso. Estou vendo aqui que eu passei por uma dificuldade muito grande. Fiquei com a minha filha durante 1 ano e 9 meses desempregada. Não foi fácil para mim. Ela mora comigo e eu tenho um neto. Os dois juntos comigo. Não foi fácil. Luto e tô vindo aqui e eu fico com pena de ver essa casa. Hoje, graças a Deus, tem várias pessoas. Nenhum vereador compondo aqui as mesas. Eu fico triste com isso, porque eles poderiam também nos ajudar a representar também. Taubaté está precisando de mais apoio. As firmas estão tendo um pequeno acesso. Nós temos que ajudar, nós temos que fazer com que Taubaté cresça, não comece a andar que nem caranguejo. Nós estamos andando que nem um caranguejo.
É isso que eu estou triste em ver, perto do que eu vim de, em 79, há 40 anos atrás, para agora. Isso está muito decadente. Estamos vendo que a Ford está para fechar. Alstom não existe. O que está acontecendo? Ford, a Volkswagen é a única que está ainda segurando o Taubaté. Nós temos que ter mais empenho do nosso governo. O nosso governo está decaindo muito. Eu agradeço a poder falar, a poder desabafar um pouco. Obrigada a todos. Boa noite. A senhora Ilona Mer, muito obrigado pelo seu desabafo. Dizer para a senhora o seguinte, que eu, como a senhora e o seu pai, eu também, em 79, eu trabalhei na Volkswagen. Comecei em 79 e saí em 81. Desculpe, em 82. Então, eu conheço bem o que a senhora está dizendo, porque foi uma época áurea da Volkswagen. A Volkswagen chegou a ter 7 mil funcionários diretos. 7 mil funcionários diretos. Fiz parte dessa irmandade aí que hoje está sobrevivendo, sabe lá como, né? Esse pessoal todo aí que faz parte da indústria. A senhora disse bem. Nós não sabemos, aliás, nós sabemos os motivos, né? Não vai fazer parte dessa audiência aqui agora, mas nós estamos no caminho para consertar esse país. Eu acho que ainda dá tempo. Muito obrigado, senhora Eliana. Eu que agradeço, obrigado. O senhor Alberto Cândido, agora o Betinho. Boa noite, presidente Bonegge, no qual eu cumprimento toda a mesa. Boa noite, trabalhadores, trabalhadoras. Quero parabenizar ao plenário que eu venho sempre, eu estou há 20 anos nesse sindicato, nessa Câmara, e estou gostando de ver os trabalhadores aí preocupados com a situação do país. Eu queria parabenizar primeiramente meu filho Pio, por ser secretário do sindicato aqui, no qual eu fiz parte 4 anos, e agora ser eleito presidente da CUT estadual. Parabéns, filho. Entreguei a bandeira em suas mãos e você vem desempenhando direitinho, bem melhor do que eu. Eu queria parabenizar primeiramente o Claudião, no qual eu parabenizo toda a diretoria do sindicato. Eu conheço o sindicato de Taubaté. Eu fui 4 anos diretor aqui, eu trabalhei 10 anos na Volks, e eu conheço o Sindicato Metalúrgico de Taubaté desde 75, Pedrão, que era o presidente aqui. E eu posso, no qual eu fui também diretor desse sindicato, eu posso dizer que o sindicato nunca teve tão bem representado como hoje. Eu digo isso, estou fora da categoria, sou aposentado. Queria parabenizar esse pessoal que são diretores do sindicato, que não são da Volks, porque ser diretor da Volks, ser cipeiro da Volks, ser representante de comissão de empregado da Volks, é fácil. Um cipeiro na Volks, um representante da Volks, tem, às vezes, tem mais condições do que um diretor dessa fábrica pequena aí. Então, não é fácil. E eu queria dizer que essa negociação de vocês é histórica, é histórica, é histórica, é histórica. Tem que parabenizar vocês todos, todos, do presidente ao mais simples, outro diretor lá, e aos trabalhadores. Quero dizer rapidinho aqui que tem que falar. A nossa, uma empresa grande aí, vizinha nossa, taxou o salário em R$ 1.700 dos trabalhadores para depois de negociar e taxar o salário dos trabalhadores em R$ 1.700 do piso. Agora vai investir 10 bilhões. Primeiro negociou, para depois investir. E aqui foi ao contrário. Aqui garantiu os trabalhadores aqui, porque a Volkswagen, eu falei, a Volkswagen fechando, simplesmente a gente voltar para a roça. Porque vai para onde?
todas as empresas, toda cidade aí no desespero. Então, mais uma vez, parabenizar vocês, trabalhadores, que estão junto com a diretoria, e continue, dê as mãos. Somente unidos venceremos. Se unido é difícil, disperso é bem pior. Parabéns, parabéns, parabéns. Obrigado, Betinho. Chamar agora a senhora Maciele Ferreira. Porra, aí você me derrubou aqui agora. Meu irmão, não foi intencional, me perdoe aí. Seja muito bem-vindo. Representando aqui o Cid Metal. Boa noite a todos. Primeiro, para começar, depois você dá o desconto nesse tempo, por favor. Queria fazer três correções que foi dita aqui em cima. Primeiro, do nosso amigo Betinho, pai do Pio, falou que o Pio é o presidente da CUT, não é? Ele é secretário-geral. Primeira correção. Segunda, quando o nobre presidente falou do presidente do sindicato, das duas mulheres dele, ele queria dizer primeiro da mulher Simone e da filha Maria Cláudia. Então... Ainda hoje estarás comigo no paraíso. E a última correção, que é a mais importante, que meu nome é Macieri. Ô Macieri. Então tá bom, eu fiz alguma anotação aqui para falar rapidinho, até para não perder um pouco o foco daquilo que eu vou estar falando. Primeiramente, é uma honra poder estar aqui na tribuna hoje e estar de volta na tribuna de vereador. Para mim, que fui vereador duas vezes na minha cidade de Lagoinha, eu sei a importância que é do poder público estar junto, estar unido, que é o sindicato, o executivo, o legislativo. E hoje é uma pena que não tem mais vereador aqui hoje numa sessão, numa audiência pública tão importante para a classe trabalhadora, mas mesmo assim peço entendimento para eles, peço apoio, que eles se unam junto nessa luta, porque essa luta é de todo mundo. Se é do povo de Taubaté, é do vereador, é do prefeito, é do presidente, é de todo mundo que está aqui dentro. E que alegria você poder ver hoje o presidente do Sindicato Metalúrgico, que tem uma bandeira partidária, procurar um adversário também para falar de parceria. Porque num momento desse, deixa-se tudo de lado. O mais importante que tem é o trabalhador, é as pessoas que estão precisando de ajuda do poder público. Então deixa essa briga política para um momento de briga política. E o momento agora não é esse, o momento é de união, que nós sabemos o que Taubaté está passando com pessoas desempregadas. E qual de nós, como o presidente falou, não tem alguém na família desempregado? Então essa luta precisa de estar todo mundo junto. É uma quebra de paradigma e eu espero que isso continue acontecendo. E para finalizar, eu queria parabenizar a postura do sindicato, principalmente do presidente, que tem falado muito nas nossas reuniões. Quem tiver aqui dentro para tirar proveito próprio, por favor, a porta da rua é a serventia da casa. Então ele tem falado isso para todos os 90 e poucos diretores que tem no sindicato. E isso me fez acreditar mais ainda que eu entrei no lugar certo. Então me sinto um pouco orgulhoso hoje, aproveito a oportunidade para encerrar minha fala e agradecer também a minha esposa. Porque não é fácil a gente abandonar um pouco a família do jeito que a gente abandona, deixar a mulher em casa com as crianças e sair correndo atrás do interesse do trabalhador. Se isso não tiver um pouco na veia, você acaba desistindo. E na minha vez, vocês podem ter certeza que esse sangue corre. Muito obrigado, senhor presidente, obrigado pela oportunidade. Senhor Maciele, pela minha gafe aqui, o senhor poderia falar o resto da noite aí, viu? Me perdoe mais uma vez. Chamar agora o senhor Jair Rosa, da CIPA aí, da Volkswagen, né? Representando aí os cipeiros. Boa noite a todos os companheiros. Gostaria de cumprimentar, através do senhor Banerjee, todos os vereadores, companheiro, através do Claudião, cumprimentar toda a sua direção, companheiro Vilela, que é da representação interna, companheiro Isaac, que já foi o nosso presidente, né? E o senhor Ricardo, que é representante da CIT. E todas as companheiras nossas, metalúrgicas, que estão aqui no plenário, e também minha esposa, que sempre que pode me acompanha. Bem, companheiros, eu gostaria de, em primeiro lugar, de me dizer que eu me senti honrado de poder estar participando desse acordo, mesmo não sendo da direção do sindicato, onde o Cláudio
conseguiu unir todas as forças de representação dentro da Volkswagen, CIPA, Comissão de Fábrica e o CSE. E foi graças a essa unidade que se teve o resultado desse acordo de ter esse investimento na planta Taubaté. E também gostaria de cumprimentar aqui os meus companheiros cipeiros também estão aqui, que vieram, né? E dizer o seguinte, tudo isso se dá por conta da concepção e prática desse sindicato. Então, gostaria de falar assim, será que não é a hora também, companheiros, de a gente estar fazendo um movimento de ter unidade política entre nós, sindicatos da região metropolitana? Porque, se eu me lembro bem, quando a gente negociava numa só mesa, a gente tinha uma mesa de negociação, a gente tinha uma única convenção coletiva, e é graças a essa única convenção coletiva que a gente tem garantido hoje o acordo de estabilidade para os trabalhadores portadores de doença ocupacional. E que se fosse para começar de novo, a gente não teria. Então é isso, mais uma vez agradecer a todos os companheiros, tá? E uma boa noite a todos. Obrigado ao Jair. Chamar agora a Camila Rosa, a Camila Martins. Obrigado ao Jair Rosa, chamar a senhora Camila Martins, representando aqui o Cid Metal. Boa noite a todos. Boa noite a todos que estão assistindo aí a TV Câmara. Queria parabenizar aí o Guará por ter chamado essa audiência. Dizer para você que você pode contar com a gente, que nós estamos juntos aí nessa luta. Minha pergunta também é exatamente para os vereadores com relação a esse tema geração de emprego. Eu gostaria de saber se vocês, vereadores, vocês pensaram em algum projeto, em alguma medida a ser tomada aí junto com o sindicato nessa luta. E se não, que pensem, por favor, e podem contar com a gente que a gente está aqui nessa luta. Queria agradecer a oportunidade e uma ótima noite a todos. Muito boa noite a todos. Obrigado pela pergunta. Quero cumprimentar aqui, aproveitar que eu estou usando pela primeira vez a palavra, cumprimentar o presidente dos sindicatos metalúrgicos, o Cláudio, que é um companheiro, um lutador. Estendo meu cumprimento à sua diretoria, cumprimentar o presidente da Câmara, meu companheiro vereador Bonerge, o Ricardo, representando a CIT, e o nosso companheiro de luta também, o Isaac, né, que também foi presidente dos sindicatos dos metalúrgicos. A Camila fez uma pergunta muito importante, foi preocupação especialmente desse vereador. Quando eu entrei na Câmara Municipal, havia uma discussão entre os vereadores, principalmente os mais antigos de casa, e discutia-se assim: a gente doa a área para a empresa recebe a área, promete tudo aqui no processo que vem da prefeitura, né? Porque a Câmara tem o poder de autorizar ou não, mas a negociação quem faz é o GEIM. É o prefeito, é a prefeitura, e encaminha para nós. Então, chega aqui para a Câmara Municipal, olha, vamos doar tantos mil metros para essa empresa, porque ela vai gerar aí 180 empregos, 300 empregos. E todas as vezes que a gente iniciou o trabalho aqui, eu vi os vereadores mais antigos dizendo assim, poxa, a gente está doando área aqui, mas a empresa não está instalada. A gente doou 15 áreas aqui no final da gestão e a gente não está vendo nenhuma empresa se instalar, male male uma está instalada lá, e é recurso, é dinheiro do taubatiano. Essa área custa dinheiro, é um valor alto, geralmente em áreas privilegiadas no município, ocupando espaço de empresa que gostaria de estar aqui e não pode se instalar por esse motivo. Então, de pronto, a gente montou uma comissão de estudos aqui, do qual eu sou presidente, a comissão existe ainda, que investiga as doações de áreas, e investiga se essas empresas que receberam essa área, elas realmente deram essa contrapartida para o município, se realmente elas geraram esse emprego. A gente sabe da crise, sabe de tudo, mas o que a gente constatou aqui e apontou para a prefeitura, e consequentemente foi motivo até de várias reintegrações por parte do município, esse estudo nosso,
foi que várias empresas simplesmente se instalaram, talvez fizeram o seu galpão e alugaram. E aí ela aluga para outra empresa e faz dinheiro com o dinheiro do taubatiano. Muitas empresas que dentro desse processo de doação tinha no seu escopo uma atuação específica, quando a gente chegou no local, tinha até gado na área. O pessoal criando gado, tinha um caseiro, tinha galinha, tinha porcos, criação de animais, o que desviava totalmente o seu intuito de ter recebido a área do taubatiano. Então, a Câmara e esse vereador se preocupou, sim, em fazer esse trabalho. Eu confesso que essa iniciativa do presidente Cláudio de vir à Câmara Municipal conversar conosco, abrir esse espaço, é muito importante. A gente, eu vou ter a oportunidade ainda de explanar na minha fala aqui, mas muito importante, e é justamente para isso, para a gente estabelecer essa união entre o legislativo, né, o que está dentro do nosso escopo aqui, com o sindicato, que muitas vezes eu entendo que a prefeitura deveria trazer mais o sindicato para dentro da sua administração, junto ao GEIM, porque às vezes muitas empresas boas, nas negociações, nos contatos que o presidente tem no relacionamento, querem vir para Taubaté, mas muitas vezes não encontram esse espaço dentro da prefeitura. Eu acho que o sindicato tem essa condição de ajudar a trazer novas empresas para Taubaté, gerar emprego, e precisa desse trabalho em conjunto com o GEIM da Prefeitura Municipal. Mas, respondendo a Camila, a gente teve essa preocupação, sim. Essa comissão de estudos fez retroagir várias áreas para a Prefeitura de Taubaté, né? Fez a Prefeitura acionar essas empresas, essa fiscalização que a gente exerceu, e várias empresas novas estão sendo instaladas em áreas que a gente fez essa denúncia. Então, muito importante esse trabalho de geração de empregos. Quem sabe a gente está dando um passo, tenho certeza que estamos hoje, muito importante para esse trabalho em conjunto aí com os sindicatos metalúrgicos. Obrigado à senhora Camila, a última pessoa a se pronunciar aqui na tribuna, vereador Guará. Gostaria de abrir o espaço aqui para as pessoas que compõem a mesa para se pronunciar, caso queiram, né? Fazer aí a sua contribuição para o encerramento dessa audiência, tá bom? Eu começo aqui. Alguém quer fazer uso da palavra aqui? Então vamos lá. Fique à vontade. Presidente Bonerge, nosso vereador Guarafilho, a gente agradece aqui o espaço, né, a dedicação de vocês de poder estar junto nessa luta com os metalúrgicos, com o sindicato e com toda a sociedade. E a gente propõe aqui junto com vocês, numa próxima reunião, numa próxima audiência, que façamos um pacto de trazer emprego, trazer renda, trazer investimento para a nossa cidade, juntos, vereadores, sindicato, prefeito, a CITI e toda a sociedade taubateana, porque a cidade de Taubaté precisa muito. Eu vim de Lorena há 24 anos, né? Moro aqui há 24 anos em Taubaté. É uma cidade que produz, é uma cidade muito boa, qualidade de vida, uma das melhores da região, e não podemos deixar Taubaté ficar numa situação dessa. Então, a gente sugere isso à casa, que a gente possa, juntos, construir um futuro melhor para toda a cidade de Taubaté, para todos os trabalhadores em si. A cidade só tem a ganhar com isso. A gente agradece aqui a oportunidade e a gente espera aí a gente construir mais audiência, mais debate nessa casa, junto com a sociedade, para garantir melhores empregos, renda e investimento para a nossa cidade. Muito obrigado. Obrigado à sociedade em si, todos presentes aqui na casa, que a gente possa junto construir um futuro melhor para a nossa cidade de Taubaté. Obrigado. Olha só, antes de passar a palavra ao vereador Guará, que fará uso da tribuna,
O Claudião esteve lá na tribuna e o Cláudio falava assim também. Tem muitas pessoas aqui presentes que têm algum parente que está desempregado. Ele citou alguma coisa desse tipo, né? Duvido que não tenha alguém aí que não tenha. E aí, enquanto o Cláudio estava lá falando, a gente fica pensando aqui nas coisas que acontecem com as pessoas que são próximas da gente, né? E claro, eu também não sou diferente. Eu tenho um filho que tem 21 anos e não tem carteira assinada até hoje. Olha só para vocês verem a nossa juventude. E eu sei que muitos de vocês aí também têm filhos nessa condição. Adolescentes. Eu falo isso porque a dona Ilione Amer, que esteve aqui, falou que em 79, ela com 14 anos aqui chegou e nessa época eu tinha 15. E a minha carteira já estava assinada há quase 2 anos. Né? Então, vejam, eu tenho um filho hoje de 21 anos e com certeza existem pessoas aí com mais idade até que não têm carteira assinada até hoje. E esse país ele está tão dilacerado, tão deteriorado, que o Cláudio foi feliz, ele falou, não tem emprego, é o calcanhar de Aquiles, nossa, é o emprego. Porque quando você tem emprego, você tem saúde, você tem segurança. Como é que o pai de família que sai, que levanta cedo e tem 2, 3, sei lá quantos filhos, e sai, naquela época a gente saía para procurar emprego, mas tinha emprego. Você não encaixava aqui, encaixava ali. Hoje não. Hoje você não tem para onde ir, não tem para onde correr. Você fica sem direção. E daí o pai de família sai com a cabeça, sabe-se lá onde, com vergonha de voltar para casa. Com vergonha de falar para os filhos ou para a esposa que nada aconteceu. Que nada acontece nesse país. E aí, o teu filho adolescente ou criança, seja lá, porque filho para nós é sempre criança, né, Isaac? São sempre pequenos, né? E você não ter o que ele te pede, que já é pouco. Alguma coisa, sei lá, para dar, para oferecer. E olha, eu só citei o meu exemplo aqui porque eu tenho muito conhecimento. Trabalhei por mais de 30 anos na segurança pública. Agora estou aqui representando essa casa e a todos vocês. Era natural que eu tivesse, que o meu filho tivesse um destino, até por conta dos relacionamentos. Então, pessoal, não tem para vocês, não tem para mim, não tem para ninguém. É triste demais um país como o nosso não produzir. E as pessoas tão fortes que são as pessoas residentes nesse país, que são fortes, que só querem uma oportunidade, e essa oportunidade ela não aparece mais. A nossa época áurea, dona Iliona, as oportunidades, elas se repetiam até. Hoje não mais. Então é uma pena, eu só queria passar isso para vocês entenderem que isso afeta a todas as famílias, independente da classe. Isso é uma praga, é uma doença. Isso pode ser chamado de uma dependência. Nós dependemos dos governantes do nosso país, que governaram esse país aí durante os últimos 30 anos, é que levaram esse país a essa condição. É uma pena. Passar a palavra agora ao vereador Guará, que fará parte da tribuna.
Muito boa noite, senhor presidente, vereador Bonerges. Boa noite ao Cláudio, mais uma vez, presidente do sindicato, estendo aos demais, Isaac, o Ricardo também, representando a CIT. Boa noite aos metalúrgicos, aos diretores aqui do sindicato, que estão aqui até esse horário, nessa noite importante, nessa noite democrática. Uma boa noite aos telespectadores da TV Câmara também e os que nos assistem pela internet. O Isaac falou muito bem, eu tenho um berço sindical, aprendi desde bem novo, já com meu pai e minha mãe, que a gente não está sozinho nesse mundo, que a gente tem uma vocação e a nossa vocação tem que ser ajudar as pessoas. E eu tive alegria mesmo, imensa, de começar esse trabalho em prol da sociedade pelo sindicato. Sindicato dos Servidores Municipais, o qual tive orgulho de ser presidente durante um bom tempo. Hoje estou afastado há mais de 2 anos, mas é sempre à disposição da luta sindical. E quando o Cláudio bateu a nossa porta aqui, com uma demanda tão singela, mas de tamanha importância, que é discutir o emprego aqui na cidade de Taubaté, é lógico que a gente, principalmente esse vereador, vereador Bonerges também, a gente não podia se furtar a entrar nessa discussão. E eu quero dizer aqui para a classe trabalhadora de Taubaté que ser dirigente sindical é vocação, gente. É vocação. E é para poucos. Não é brincadeira o que se passa um dirigente sindical. Não é brincadeira. Você deixar a sua família, como todos falaram aqui, não é fácil. E o pior de tudo é você sempre ser encarado de uma maneira ruim. O dirigente sindical, na planta, no chão de fábrica, ou que seja aqui no chão dos servidores da prefeitura, de qualquer categoria, é tido como um cara vagabundo, que não trabalha, que não faz nada, que está encostado no patrão, que é pelego. É bonito falar isso. Só que aí que está o erro da classe trabalhadora. Porque essas pessoas que estão dando a cara a tapa, essas pessoas têm o dom. Como poucos. E ao invés da classe trabalhadora fazer, muitas vezes, o que faz, deveria apoiar. Porque quem não tem o dom para fazer, tem que apoiar quem tem. E aí está o resultado do Cláudio. Olha o que o Cláudio e a diretoria do sindicato estão trazendo hoje aqui. Uma nova plataforma. Uma plataforma, pelo que eu entendi, não sou entendido da classe metalúrgica, mas uma plataforma universal que se produz vários veículos. Isso é importante dizer. Taubaté está à frente de muitas fábricas aí no mundo. Vai ter que produzir em Taubaté. Isso significa manutenção dos empregos e a possibilidade de mais empregos. Então, eu queria fazer uma explanação rápida, porque o Cláudio falou muito bem, falou sobre questões importantes aqui, mas fortalecer para a classe metalúrgica, não abandone seu sindicato. Para qualquer trabalhador desse país, não abandone seu sindicato. O movimento que vem acontecendo no país, já vinha já do outro presidente, Michel Temer, e se intensificou agora com Bolsonaro. É enfraquecer a classe trabalhadora. Começou com a reforma trabalhista, que arrebentou, e teve deputado aqui de Taubaté que foi a favor, todo mundo sabe, não preciso falar o nome de ninguém. E aí, preste atenção como eles são astutos. Para aprovar a reforma da Previdência, do jeito que eles querem, eles estão minando o sindicato. Todos os sindicatos do país. Não é só nessa MP que obriga... Presidente, por favor, se puder colocar mais um tempinho para mim. Obrigado. Não é só nessa MP que obriga o sindicato... Olha o absurdo. A interferência na vontade e no direito de ir e vir do próprio trabalhador, que assinou ali... solicitando que o órgão empregador, por favor, é o meu salário, eu quero que se desconte a minha mensalidade sindical. Isso está ferindo o direito de ir e vir do trabalhador.
Isso não existe. Interferindo para quê? Para tentar enfraquecer o sindicato. Porque como o sindicato vai custear um bom advogado, uma boa assessoria jurídica, toda essa movimentação, essa articulação, a estrutura sindical tem que ter dinheiro. Já tiraram o imposto sindical. Para quem não recorda. Tiraram o imposto sindical, estão dando um jeito de tirar agora a mensalidade. E não é por acaso, gente. Não é por acaso. Isso é uma articulação para enfraquecer o sindicato. E tem mais. Eu li uma matéria essa semana que o governo está estudando acabar com a unicidade sindical. O que significa isso? Fragmentar o sindicato. É pegar um sindicato do metalúrgico e dizer assim, ó, acabou a unidade sindical. Agora, o torneiro mecânico vai ter que ter o sindicato dele. Agora, vamos pegar o sindicato dos servidores aqui da prefeitura. Agora, vamos acabar com a unidade sindical? O enfermeiro tem que ter o sindicato dele, municipal. O médico, o sindicato dele, municipal. Ora, se existe uma discussão no Brasil que é diminuir o número dos sindicatos, e aí eu concordo, dos sindicatos inoperantes, tem que diminuir mesmo. Como que se propõe acabar com a unidade sindical, a unicidade sindical? Não tem cabimento, é uma coisa antagônica, mas para vocês verem, perceberem, o ataque que os sindicatos vêm sofrendo no seu financiamento, mesmo que o trabalhador queira, eles estão tentando acabar. E para que isso, gente? Por que estão fazendo tudo isso? Porque eles querem passar a reforma da Previdência. É só por isso. Eles querem passar a reforma da Previdência. Se o sindicato não tiver unido através dessa unicidade sindical, se tiver fragmentado, é mais difícil de organizar. Se o sindicato não tiver dinheiro, é mais difícil do sindicato defender o trabalhador. Como que o sindicato vai fazer movimento sem dinheiro? Como vai fazer com os sindicatos tudo fragmentado? Que a gente sabe que várias cabeças, para entrar num consenso, leva tempo. Ou seja, para a gente unir aí um sindicato todo fragmentado da classe metalúrgica, e eles vão levar muito tempo, até lá já passou a reforma, acabou. Então a gente tem que ficar muito atento, parabéns pelas palavras, a gente tem que cobrar os nossos deputados. Eu tenho um deputado que é meu parceirão em Brasília, vou cobrar ele, inclusive quarta-feira estarei em Brasília e vou falar sobre essa questão com relação a isso para ele. Então, gente, a gente tem que ficar esperto, não ser bobo, tá? Porque o que eles querem é o seguinte, que o trabalhador, que nós trabalhadores, paguemos a conta da irresponsabilidade de não ter feito uma reforma da Previdência desde 1989. Foi se acumulando e empurrando com a barriga. Só que não é o trabalhador que tem que pagar essa conta. Porque se vocês fizeram levantamento, vocês vão ver que empresas, bancos que roubam o nosso dinheiro aí a torto e direito. Você sacou dinheiro, ele está pegando. Bancos, clubes de futebol, nosso Flamengo, nosso Corinthians, né? Nosso Santos, nosso Palmeiras, clube de futebol. Se juntar tudo isso, eles devem mais de 450 bilhões à Previdência. Bancos, Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil, Bradesco, pode levantar. 450 bilhões. E aí, ao invés de cobrar essas empresas, esses bancos, eles vão cobrar de quem? Do trabalhador. Então, é inadmissível que isso aconteça. A classe trabalhadora tem que reagir e vai reagir através de onde? Do sindicato. Por quê? Porque eles têm o dom. Por quê? Eles se dispuseram a isso. Por quê? Eles largam a família para defender todo mundo. E aí, nós vamos entrar em conversinha de chão de fábrica, de fulano, de ciclano, para falar que o cara, olhar para a cara do Cláudio, quem tem coragem de olhar para a cara dele e falar, ele é pelego? Não é verdade? Então, eu acho que a gente tem que ser inteligente. E o sindicato, ele tem uma poderosa arma, que é de conversar com os trabalhadores. Quanto mais vocês puderem se organizar, quanto mais vocês puderem dialogar, quanto mais vocês puderem acompanhar e dar força para o trabalho do sindicato, eu acho que é imprescindível. Hoje é um momento histórico aqui na cidade de Taubaté. O Sindicato Metalúrgico tem uma bandeira bonita chamada democracia. Eu acho que é isso. A gente pode ter divergências partidárias e isso fica
ideologias, né, direita, esquerda, centro, mas isso fica só no período eleitoral, só naquele período ali dos 45 dias. Depois, a gente tem que pensar a cidade. Para pensar a cidade, a gente tem que fazer isso, dialogar com os sindicatos, o sindicato procurar ajuda da Câmara, a Câmara está disposta e aberta, o prefeito Ortiz Júnior também, sempre aberto ao diálogo com Cláudio. Eu tenho dois deputados, o André do Prado Estadual e o Márcio Alvino Federal, que eu sempre trago para as discussões aqui. É até bom aproveitar o ensejo aqui dos sindicatos metalúrgicos. Essa revitalização que vai acontecer do Taubaté Shopping até o Santa Teresa, que é da SP62, R$13.500.000, quem conseguiu foi o meu deputado estadual para Taubaté, por meu intermédio. A prefeitura vai ter que complementar com 5.300.000. Então, é dinheiro do Estado, não é dinheiro do nosso bolso, do taubatiano, que está sendo investido aqui. Por que que aconteceu isso? Porque a gente tem que ter essa mentalidade de ajudar a cidade, independente de partido, independente do interesse próprio. É chamar o deputado, vir aqui, ó, preciso de você, chamar o sindicato, preciso de você. E repito, e vou falar para o prefeito Ortiz Júnior, Cláudio, eu acho que vocês têm que ter uma porta muito aberta com o GEIM, muito aberta, porque vocês têm expertise, vocês têm relacionamento, vocês têm empresários que procuram vocês, que querem se instalar em Taubaté com essa nova plataforma. Tenho certeza que várias fábricas fornecedoras da Volkswagen vão vir para Taubaté, várias, vai gerar emprego e vai precisar de área, vai precisar de espaço. Para isso, a prefeitura tem que estar com um diálogo aberto com vocês. Eu não vou me estender muito, porque já está tarde, né? E político gosta de falar bastante, mas eu falo muito na rádio também já, então já está bom, já estourei minha cota por hoje. Obrigado a todos e a gente está à disposição aqui. Obrigado, vereador Guará. Mais alguém da mesa quer se pronunciar? Não? Isaac, também não? Então vamos às palavras aqui do Claudion. Vê lá o que você vai falar, hein? Só uma parte, Cláudio, por favor. Eu vou defender o Cláudio, viu, Bonardi? Você foi injusto com ele. Sabe por quê? Quando ele falou nossas mulheres, ele estava se referindo à diretoria dele e não a ele. Tô certo? Aí, ó. Falou nossas mulheres, porque ele tava falando da diretoria. Então, falou nossas mulheres são as esposas dos diretores. Por favor, Bonardi. Ajuda eu aí, por favor. Eu já fui bastante castigado aqui, porque o Macieri foi ali, me arrebentou, agora o Guará, não sei, mas tudo bem, vamos lá. Não, pessoal, isso é tranquilo, graças a Deus eu tenho... A minha esposa tem plena confiança e sabe o marido que tem. Isso daí é muito tranquilo. As brincadeiras fazem parte do processo, né? Mas o Lagoinha foi o mais feliz de todos. As duas mulheres. As duas mulheres da minha vida, minha filha e minha esposa. E tá tudo certo. Mas eu queria novamente ressaltar a importância desse espaço, a importância dos metalúrgicos na cidade, a importância da participação nossa aqui na Câmara para ocupar esse espaço. Infelizmente, nós não tivemos a participação de todos os vereadores da cidade, mas tenho certeza que eles devem ter uma justificativa muito nobre para não estar aqui, mas tenho certeza que assistirão a isso e vão estar de braços abertos para ajudar o desenvolvimento da cidade e dar as mãos ao sindicato para que a gente possa construir. Em nome da dona Ilona Mello, né, que deixou aqui essa mensagem desse perrengue que ela veio passando com a filha e na família dela, né, lembrar a toda a população de Taubaté a importância da participação e da utilização desse espaço. Assim como a dona Ilona teve a oportunidade aqui, várias pessoas podem ter a participação. Eu acho que é fundamental para o desenvolvimento da democracia e para aproveitamento dos espaços. Então, parabenizar a dona Ilona, muito meus parabéns pela senhora, pela ousadia, pela coragem, mas principalmente pelo empenho de vir aqui numa noite participar de uma audiência que diz respeito a toda a comunidade e utilizar esse espaço.
Também gostaria aí de agradecer ao companheiro Betinho, que deixou aqui a mensagem de apoio ao sindicato, fundamental, foi diretor, é pai do Pio, sabe da luta que a gente faz, já fez muita luta pelos trabalhadores também, parabenizar pelo papel que ele desempenhou nesses últimos períodos. Companheiro Maciel, sem palavras, né? Sempre muito emotivo. Hoje ele não chorou aqui, mas normalmente ele choraria ali na plenária. Então, acho que hoje, por conta da situação que aconteceu comigo, ele ficou mais alegre e aí não teve essa emoção. Companheiro Jair Rosa, não tenho nem como falar sobre o Jair Rosa. Aqueles que conhecem o Jair Rosa sabem o papel dele nesse processo da construção da unidade, na construção de estratégia e de capacidade e sabedoria que ele tem ao longo dessa história, mas principalmente a humildade e a hombridade de, com toda a capacidade que ele tem, sempre se colocar como soldado da luta. É um cara que eu acho que eu nunca conheci uma pessoa igual Jair Rosa, que tem a capacidade que tem e nunca pensou nas coisas para eles, mas sempre para o conjunto. E novamente ele dá uma demonstração disso como grande professor de vários atores da nossa direção e de várias outras entidades, demonstrando que assim, só com a unidade, com a luta, com o comprometimento é que nós vamos transformar a sociedade, independente do ego. E mais uma vez aqui chamou uma bandeira muito importante, que é a unidade de todos os sindicatos, para que a gente possa defender a mesma bandeira e ter uma conquista coletiva, porque coletivamente é muito mais fácil a gente conquistar e muito mais difícil de os outros derrubarem as nossas bandeiras. Então, meus parabéns ao companheiro Jair Rosa. Companheira Camila, que esteve aqui junto conosco, deixando a sua mensagem e a pergunta para o Guará, assim como sempre, né? Sempre cutucando e dando aquela cutucada e chamando a responsabilidade daqueles que tem que ter, assim como ela faz na direção, sempre pungente, autônoma, e fala, eu vou chegar e vou falar, não quero nem saber, é o meu espaço, eu vou falar. Então, meus parabéns, Camila, continue assim, porque é de mulheres assim que nós precisamos para transformar e fazer valer os nossos direitos. E aqui o companheiro, né, eu posso chamar de companheiro, o vereador Guará Filho, que também faz parte da nossa trincheira, fez parte pelo menos da nossa trincheira enquanto presidente do Sindicato de Servidores Municipais, né, atuando aí, defendendo o interesse dos trabalhadores e trabalhadoras. Então ele sabe da realidade que nós estamos vivendo, fez uma defesa muito importante ali na plenária, até arrancando aplausos do público, porque o público sabe aquilo que nós estamos vivendo e você dialogou diretamente com a nossa categoria, demonstrando um conhecimento e se colocando à disposição. E não posso deixar aqui de exaltar a participação do nosso companheiro da ACIT, do Ricardo Vilhena, que esteve aqui presente conosco, representando o Sáudio. E eu tenho certeza que ele vai levar essa mensagem para os empresários da nossa cidade, da importância dessas discussões. E, sem muito mais delonga, agradecer o presidente da Câmara, o companheiro Bonergi, né, que cedeu esse espaço para que a gente pudesse fazer esse debate grandioso. E agradecer a toda a plenária que está presente, aos telespectadores que puderam nos acompanhar nesse momento tão importante de luta e de tantos desafios, não só para os trabalhadores e trabalhadoras metalúrgicas, não só para os sindicatos metalúrgicos, mas para toda a sociedade brasileira. E, como nós estamos aqui em Taubaté, eu acho que é um desafio enorme da população de Taubaté estar fazendo as cobranças, estar ajudando na construção disso, porque juntos nós somos mais fortes. Um grande abraço, bom descanso para todos vocês. Bom, gente, agradecer a iniciativa do vereador Guará, juntamente com o Cláudio, em discutir um tema tão atual, né? Tão carente, que é o trabalho, são os postos de trabalho, né? Agradecer vocês, a toda a sociedade aqui presente, a todos os trabalhadores aqui presentes, por participarem
E para mim foi uma honra participar dessa audiência também, até pela... Eu me reportei aqui lá atrás, né, quando eu comecei, e eu tenho um pé no chão de fábrica também, né? Então, isso para mim, eu entendo um pouco disso, porque por lá passei, vivenciei um pouco disso daí. Entendo muito bem o que vocês estão vivenciando hoje. Queria agradecer a todos os presentes. Obrigado ao pessoal aqui que compõe a mesa, aos funcionários da Câmara Municipal, a todos os assessores aqui presentes, a vereadora Lorene, que também esteve presente aqui nessa audiência. Discutidos aqui alguns tópicos de forma até satisfatória, principalmente pela fala do Cláudio, né, que o Cláudio tem expertise no assunto, muito mais do que acho que, pelo menos do que eu, é óbvio, né? Cláudio, que está aí à frente, que é o ponta de lança de vocês, e fazendo das palavras do Guará, para que vocês não abandonem o Cláudio ou seus representantes legais, principalmente quando a gente sabe que esses representantes têm história. Estão representando vocês a contento, principalmente quando esses representantes... Uma coisa que me chamou muita atenção foi ele dizer que a esposa dele estava presente aqui, e que a filha estava presente aqui, como deve ter outras esposas aqui presentes. Isso mostra o quanto essa esposa apoia você. E não pode ser diferente com as demais da classe, com as mulheres que militam nessa luta, né? Porque, vejam, difícil, viu, você sair para a luta e chegar em casa ter que ainda ficar dando explicação, né? Do que você estava fazendo. Então, isso mostra que a esposa do Cláudio, como outras que estão aqui, sabem muito bem o marido que tem, sabe muito bem a biografia do Cláudio. Não vou citar os outros aqui, porque eu sei que tem muitos representantes aqui da empresa, né, que já passaram por essa situação que o Cláudio está hoje, né, e que talvez não tiveram o mesmo apoio que o Cláudio está tendo. E aí as coisas, as famílias se desfazem por conta disso. Bom, gente, muito obrigado a todos. Dizer para vocês que a casa é de vocês, que eu e o vereador Guará, que somos aqui grandes parceiros, no que depender da gente, no que vocês precisarem, do que a gente possa ser útil, contem com a gente, procure o Cláudio vem aqui procurar a gente, nós estamos aqui para trabalhar para vocês. Muito obrigado a todos, uma boa noite.